Quem mandou votar no Pimentel? Minas Gerais agora vai ver. Todo dia na televisão, uma nova confusão. Quem mandou votar no Fernando? Já chegou chegando, só que antes de mais nada, ele em seu salário deu uma turbinada em 40% do valor. Também aproveitou a falta de água e muito aumentou a conta da Copasa na capital e no interior. Oh, se a gente em Minas votou no PT, quem mandou votar no Pimentel? Minas Gerais agora vai ver. Todo dia na televisão, uma nova confusão. Quem mandou votar no PT? Nada é pior. PT, PT do Pimentel. PT, PT do Pimentel. A Polícia Federal anda suspeitando que a primeira-dama tinha tretas pro Fernando. Muitos milhões ela recebeu. Além daquele amigo bastante conhecido, o tal Benedito, chamado de Bené. O avião do Fernando, ele é. Oh, se a gente em Minas votou no PT, quem mandou votar no Pimentel? Minas Gerais agora vai ver. Todo dia na televisão, uma nova confusão. Quem mandou votar no PT? E não dá para confiar no Pimentel. No, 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 no. Mesmo se eles forem presos, pro PT tem sempre dois pesos. Tem, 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 tem. Oh, quem mandou votar no Pimentel? Minas Gerais agora vai ver. Todo dia na televisão, uma nova confusão. Quem mandou votar no PT? Nada é pior.